aí, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E este foi o resultado final do desenho do Fernandinho. Eu gostei bastante, eu acho que eu consegui me sair muito bem durante toda a construção deste desenho aqui. Claro, teve partes ali complicadas de fazer, mas no fim deu tudo certo. Principalmente uma parte complicada foi nessa região do cabelo dele. Foi uma das partes mais difíceis, talvez, pra mim. A pele foi complicada de fazer, mas não porque, de fato, a referência estava difícil. Mas sim porque a folha que eu utilizei, ela meio que mudou a composição dela. Então parece que ela tá mais porosa. Não tá uma folha tão lisa assim, o que acaba dificultando o atrito do lápis no papel e acaba ficando mais difícil de fazer uma pintura homogênea e etc. Vocês sabem como é que é. Eu já passei umas dicas aqui sobre isso em questão de folhas e atrito e grossura da folha. Tá passando aí em cima no card, acho que é 5 dicas para que você precisa saber sobre o desenho. É muito bom você saber disso, são dicas básicas assim que muda completamente a tua visão sobre o desenho. Então recomendo você assistir, vai estar passando aí em cima. Então, bom, voltando ao desenho, essa parte do cinto aqui foi uma parte que não foi difícil, mas foi chatinha e demorada de fazer, porque eu tive que fazer quadradinho por quadradinho e não foi uma tarefa fácil. Mas enfim, o que importa é que no fim deu tudo certo e ficou um belo desenho, para uma bela homenagem que eu quis fazer pro cantor Fernandinho. Para quem não sabe, Fernandinho, ele canta hinos gospels, também é pastor, pelo que eu vi, eu não conheço muito bem sobre ele, mas eu escuto bastante os hinos e gosto muito das músicas dele. Basicamente me tocam muito no coração. E eu resolvi, cara, eu preciso prestar uma homenagem, né, cara? Porque os hinos são simplesmente incríveis. E eu resolvi fazer esse desenho. E eu espero que ele consiga ver o resultado final desse desenho. Porque ele chegou a ver a primeira foto do processo desse desenho. Tava só o rosto concluído. Ele chegou a ver, ele comentou na postagem. Eu fico muito agradecido por isso. Muito obrigado. E eu queria muito que ele visse como ficou o resultado final do desenho dele. Então eu quero pedir ajuda de vocês, meus inscritos. E também quem não é inscrito e tá vendo esse vídeo, por favor, ajude a marcar ele lá no Instagram, galera. Pra ele conseguir ver o resultado final. E eu acho que vamos chegando ao final de mais um vídeo. Antes eu quero agradecer imensamente a todos que estão dando um apoio aqui no meu canal. E eu também quero passar um comunicado. Que eu estava vendo aqui no meu canal, e cerca de 90% de quem assiste meus vídeos ainda não é inscrito aqui no canal. Poxa, gente, considerem se inscrever aqui no canal, porque me ajuda muito a estar melhorando meus vídeos e me incentivando ainda mais a estar melhorando. Então, por favor, se você ainda não é inscrito, considere se inscrever aqui no canal e você não vai se arrepender, que é de graça. Eu também quero agradecer a minha namorada, que ela me apoiou muito durante todo o processo do desenho. Basicamente, todos os desenhos que eu faço aqui pro canal, ela me apoia demais. Então, muito obrigado, meu amor. Eu te amo muito. 2 anos juntos. Logo, logo eu quero estar trazendo mais um vídeo com participação especial dela. Então, não perca. E, bom, vamos chegando ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E é isso, então. Vou me despedindo e nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto. Falou!